votos no terminal eletrônico. E passamos ao registro dos votos vereadores que acompanham remotamente a sessão. Vereador Clóvis Xuxa, como vota? Voto sim, senhor presidente. Vota sim, vereadora Denise Pessoa. Voto sim, senhor presidente. Vota sim, vereadora Gladys Frisso. Voto sim, senhor presidente. Vota sim, vereador Lucas Carinhato. Voto sim. Vota sim, vereador Rafael Bueno. Voto sim. Vota sim, vereador Ricardo Daneluz. Sim. Sim, vereador Scalco. Voto sim, senhor presidente. Vota sim, vereadora Tatiane Frisso. Voto sim. Vereador Petrini. Sim, presidente. Voto sim, presidente. Tá com...